Uma comitiva formada por deputados da Comissão de Direitos Humanos da Assembleia Legislativa do Maranhão e por integrantes da Ordem dos Advogados do Brasil foi impedida de entrar no presídio do Complexo de Pedrinhas nesta sexta-feira. A deputada Elisiane Gama, do PPS, tentou conseguir autorização para entrar, mas teve o pedido negado pelo governo de Rosiana Sarney. Antes de ser barrado no presídio de São Luís I, o grupo havia chegado de surpresa e constatado péssimas condições no centro de detenção provisória de Pedrinhas, onde 21 presos se aglomeram em celas para seis. Como é que tá a comida aí? A negativa à entrada de Elisiane, que é presidente da Comissão de Direitos Humanos e provável candidata de oposição ao governo de Rosiana, ocorreu 2 dias após a visita da Comissão de Segurança, que é presidida por um aliado da família Sarney, o deputado Roberto Costa, do PMDB.